Vai fazer hoje, que ontem é a véspera, né? E hoje é o dia mesmo. Aí a não ser ontem ou hoje, só faz os viúvos ou as viúvas dia 29. Mas é dia, eu acho que é dia de São Pedro, né? Mas eu sempre tenho o costume de fazer dia 23 para amanhecer dia 24. Eu ajudei, que eu comprei, mas só